September we met, I can tell by your smile. Luna. Olá, meus amores. Amor. Deixa eu tirar um pouco a máscara aqui. Tô dentro do carro, posso tirar. Olha quem tá aqui com nós. A Lulu. Ei, Luna. Luna. Nós estamos indo ali numa loja comprar uma aspira pó, porque o meu quebrou, não funciona mais. E nós temos um gato e um cachorro em casa. Nós temos animais em casa. Se não for com aspira pó, não dá certo com a vassoura, fica todos os pelos para trás. A gente varre, ontem eu varri a casa, mas não adiantou nada. Quando eu vou passar o pano, a gente vê os pelos tudinho ainda. Aí eu digo, não, vamos comprar. Eu comprei um sem fio, que custou 175 na Amazon. Acho que durou 3 meses. Depois a gente foi em outra loja, compramos um que custou acho que 55. Não foi? Mais ou menos. Quebrou também, durou mais ou menos 3 meses, quebrou. Aí agora comprar um melhor, né? Que vai gastar um pouquinho a mais, mas vale a pena, né? Vamos ver o que a gente encontrará. Se a gente encontra menos um na promoção ou não. Vamos ver. Depois eu mostro pra vocês. Tá bom? Ai, aqui toda contente. Quando ela sai com a gente, ela fica tão alegre. Mas nem sempre a gente pode levar, né? Se a gente vai no supermercado, não pode levar, né? Hoje a gente não vai passar no supermercado, não. Ela vai passear com a mamãe, né? Fazer compra com a mamãe e o papai, é? E Lulu? A Lutando de aspira-pó que tem aqui. Agora a gente vai ver qual é que a gente vai comprar. Non hanno la Dyson, non la vedo. Mas C'è tem. 90. Tem a Dyson, que eu vi outra vez. A gente quer comprar a Dyson. Esse da Bosch. Esse da Bosch não tá caro, não tá. Deve ser bom. Ele tá 299, 300 euros. Mas nós queremos a Dyson. Olha que lindo que tá. A Dyson a Dyson na Bosch também é a marca boa. Hã? Non devi guardare la bellezza, vediamo Dyson. Olha, esse aqui que a gente quer, ó, gente. Un po' quella che hai visto te. Olha, Dove Dyson. riesci? Nós queremos esse aqui, ó, essa marca aqui, Dyson. Tem vários tipos. Il vuoto, poi vedi che è uguale, stessi prezzi che di là. Io volevo chiedere se qual era la differenza in più rispetto all'aspirapolvere Dyson V8, che è questo. Esse aqui custa 379 e aquele ali custa 3,99. 399, quase 400. E esses outros aqui, quanto custa? 499, esse aqui 599, que vai subindo os preços, ó. 799. É, gente, a gente foi lá, né? Na loja. E não tinha mais, gente. Já tinha vendido tudo aquilo que a gente queria. Era alegre que a gente ia encontrar aqui perto de casa, na Unieuro. Porque assim a gente já voltar logo pra casa, vai ter que ir num lugar mais longe pra ver se a gente encontra. Se a gente não encontrar lá, da viagem perdida, é. E compramos outro. Não compramos aquele que a gente mostrou pra vocês de 379, né? E o outro era de 400. Porque não tinha mais. Aquele que custava menos, de 379, foi fabricado em 2017. Diz que não fabrica mais. E não era muito bom. Aí ele aconselhou a gente esse aqui. De 379, sabe quanto nós pagamos nesse aqui? 600 euros. Muito caro, mas também diz que é muito bom, muito potente. A gente vai abrir e mostrar pra vocês. Aqui pra gente não tem aqueles angolinos, né? Onde espera pode não vai, pode colocar esse aqui. Esse aqui a
gente coloca na parede com um parafuso, aí coloca o espirapova assim na parede. Aqui pode limpar o sofá também. É o carregador. Ele aqui embaixo não precisa estar mudando quando for limpar o chão e o tapete. Porque conforme ele vai mudando o modo de trabalhar, conforme qual o piso que ele vai passar, né? Se ele for passar um piso do piso para o tapete, quando vai no tapete ele já muda o modo de trabalhar, o modo de rodar isso aqui, de aspirar. Isso aqui, se cair alguma coisa em cima da mesa, pedaço de pão, se alguma coisa, arroz, alguma coisa, ele limpa também, né? Tá carregado, viu? Línguas, pode mudar. Português, não tem não. Digital, né, amor? Sim. Português, e tem português também. Coloca italiano. Tá falando português. Minha língua principal. Ok. Questo restano poi in mezzo. No. Ah, só pra usar e Però per usarlo, vedi? tem que colocar pra carregar, gente. Olha, digital aí. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Sem fio. Aqui dentro, como é que é? Embaixo. Quando eu for usar, eu mostro pra vocês. Porque tem que colocar pra carregar primeiro. Aquele que a gente usa mais, pode colocar aqui. Vedi, c'è anche questo qua, così, però... Eu pego. Tem mais isso aqui, gente. Eu tava dentro da caixa ali e a gente não viu, ó. Tem mais essa coisa. Bom, isso aqui pra que é? A gente vai ter aqui. Pode limpar também o carro dentro. Talvez isso aqui é pro carro. Bisognerebbe leggere. A gente vai ver direitinho, vai olhar a instrução direito. Tem um monte de peça, quem não sabe pra que é. Esse aqui, ó, é o outro velho. Vai ter que jogar no lixo. Deixa eu mostrar aqui direito. Vai estar aqui encostado na cadeira. Ó. Porque deu problema. Não tem como consertar. Fazer o que, né? Onde é que fica? Ó, onde é que fica a sujeira? Porque tem pouca sujeira. Aqui, ó. Não tem saco. A gente abre aqui e tira o lixo de dentro. Bem rapidinho, vou mostrar pra vocês agora como é que a gente tira o lixo de dentro. Eu vou colocar o lixo nessa lixeira aqui.
Faz assim. Aperta aqui e ela sai. Coloca um pouco aí. Basta tocar. O botão é aqui, ó. Espera. Ó, o botão é aqui, ó. Aqui embaixo. Aqui, esse vermelho aqui. Se toca um pouquinho aqui, já funciona, ó. Aí eu faço assim, ó. Aí é automático. O lixo, aqui tinha pouco lixo, ó. Pouco lixo. E quase todo dia do ano passado, né? Deixei. Eu coloco aqui de novo no lugar. Muito fácil, muito cômodo. Não é como aquele... Tem um de saco, tem que tirar o saco, tem que amor, esse aqui não. Muito prático. Gostei, recomendo. Tchau, meus amores. Até o próximo vídeo. Fica todos com Deus. Não se esqueça de quem não é inscrito, se inscrever no canal, deixar seu like. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.